A chuva foi o elemento surpresa no treino do Barretos Esporte Clube na véspera do apronto para enfrentar em casa o Desportivo Brasil nessa quarta-feira. Para o técnico Paulinho McLaren, que tomou a mesma chuva para observar os seus comandados no recreativo, o Desportivo Brasil, novo líder da competição, será mais uma pedreira nesse segundo jogo seguido no estádio Antônio Gomes Martins. Mas o empate diante do Velo Clube na partida anterior devolveu o touro ao G8, que somou 8 pontos. É um time que vem na liderança da competição, né? Última partida aqui tivemos o líder da competição, naquele momento o Velo. Fizemos meio campo com eles, né? Eles chutaram uma bola no gol. Foi um time que nos deu muito trabalho, mas a gente conseguiu criar, conseguiu neutralizar bem a equipe deles. Pena que a gente não conseguiu transformar em gol as oportunidades. E para esse jogo a ideia é de fazer o mesmo, de ter uma boa posse de bola, de impor o nosso jogo. Bastante atenção, porque é um time que sabe contra-atacar, um time que joga com as linhas bem próximas, né? Mas nós sabemos que dentro de casa tem que fazer valer a nossa força e vamos buscar o resultado. Mesmo com o gramado pesado, todos os jogadores mostraram muita determinação, fazendo muitos gols no treino, e isso agradou ao treinador. Eu acho que a equipe está chegando no momento certo. Eu, para esse ano aqui, podendo começar o campeonato com todos os jogadores à disposição, né? Nós tínhamos 20 jogadores já, o banco completo, nas rodadas, as trocas que nós fizemos, conseguimos rodar. Então eu penso um Barretos de médio a longo prazo. Eu acho que a gente não pode ter pressa, o trabalho está acontecendo. Eu acho que a naturalidade, né, do trabalho de hoje mostra isso. Então eu não tenho nenhum jogador no DM, nós temos um trabalho muito forte lá embaixo. Então é bom porque eu posso ter todas as opções. E contar um pouco com essa energia deles aí, eu acho que o time está começando a ter um entrosamento melhor e eu espero que tudo isso, no resultado, ele possa acontecer, porque eu acho que a gente tem um grupo aí, de tudo que eu tenho visto na Série A3, de igual para igual com todo mundo. Temos números bons defensivamente, precisamos melhorar a parte ofensiva, criamos bastante, fizemos poucos gols, mas eu acho que a gente começar a fazer, manter a solidez defensiva, eu acho que é esse balanço que a gente procura e espero que esse jogo a gente já consiga. O centroavante Anderson Magrão espera contribuir com a equipe para que o Beck vença dentro de casa nessa quarta-feira. As expectativas são boas, o time vem treinando forte nesses dias remanescentes após o empate. É jogo em casa, onde a gente tem que prevalecer e precisamos dos 3 pontos. Hoje um treinamento um pouco diferenciado, um elemento surpresa aí que foi a chuva, isso faz parte? Com certeza faz parte, fazia tempo que ela não vinha, ela apareceu, espero que com a chuva também venham os gols e possa ajudar com a gente na vitória aí. Treino com chuva e existe previsão de tempo instável nos próximos dias. Para o treinador, o fator clima pode influir de acordo com as circunstâncias. O que mais vai mudar, acho que a postura inicial, né? Acho que a gente tem que tentar minimizar os erros, principalmente saída de bola, que é um time que sabe marcar pressão. E curiosamente, o Desportivo ano passado também conosco foi uma noite de chuva aqui, né? Espero que na hora do jogo esteja tranquilo para a gente poder jogar, a chuva está vindo aí. Mas eu acho que está todo mundo preparado, né? O trabalho de hoje já foi uma adaptação àquilo que a gente vai enfrentar amanhã. E é bastante confiança, bastante segurança para fazer um grande jogo.